Solo un momento, estoy revisando que estemos en las páginas de Facebook. Pero ya estamos al aire. Listo, vamos a comenzar. ¿Qué tal a todos? Muy buenas noches. Hello, good evening, everybody. Hola, buenas noches. Gracias a todos los que nos acompañan en esta transmisión de Proyecto 173. Thank you to everybody that joins us in this broadcast of Project 173. Obrigado a todos que nos acompanham na transmissão do Projeto 173. E, bueno, pues en esta noche estamos muy contentos. Tonight we're very happy. Nessa noite estamos muito contentes. Tenemos un invitado muy especial, el pastor Marquinhos Maciel desde Brasil. We have a very special guest, Pastor Marquinhos Maciel from Brazil. Temos un convidado muy especial que es el pastor Marquinhos que es de Brasil. Y bueno, pues antes de comenzar y presentar a nuestro invitado especial, quería también agradecer a Kelvin desde Canadá que nos apoya con la traducción y a Vilma también con la traducción en portugués. Before we start the broadcast, I would like to thank Kelvin and Vilma. Kelvin joins us in translation from Canada, and Vilma joins us in the translation from Portuguese to Spanish, and she is in Guadalajara, Mexico. Antes de começar, eu gostaria de agradecer a Kelvin, que está fazendo a tradução em inglês, que se encontra no Canadá, e a Vilma, que é do Brasil, que fará a tradução em português. Yeah. E, bueno, pues, que tal, Pastor Marquinhos, buenas noches, como estás? Pastor Marquinhos, good evening, how are you tonight? Pastor Marcos, boa noite, como está? Boa noite, graças a Deus, muito bem, e muito feliz por estar participando desse projeto. Buenas noches, estoy muy bien, estoy muy feliz por estar participando de este proyecto. Good evening, everybody. I am very happy to be here and to participate in this wonderful project. Y bueno, pues antes de empezar, Pastor, nos gustaría si nos puedas comentar rápido quién es el Pastor Marquinhos, por favor. And before we start, I'd like Pastor Marquinhos to tell us a little bit about who is Pastor Marquinhos. Bem, antes de começarmos, gostaria que o pastor Marquinhos falasse quem é o pastor Marquinhos para nós. Minha primeira característica que eu gosto de me definir é como um servo do Senhor Jesus. Minha primeira característica, assim como me gusta me definir, é que eu sou um servo do Senhor Jesus Cristo. The first characteristics that will define me is that I am a servant of Jesus Christ. E como servo do Senhor Jesus, estou servindo como pastor sênior da comunidade Batista Vida, em Rio Branco, no Acre. E como servo do Senhor Jesus, eu estou servindo como pastor sênior na igreja? Comunidade Batista Vida. Comunidade Batista Vida. And as a servant of the Lord Jesus Christ, I serve as pastor of the church community, Baptist community of Life Living Christ. E também trabalho mentoreando pastores de algumas igrejas no Brasil. E eu também trabalho mentoreando pastores de algumas igrejas em Brasil. And also at the same time, I work as a mentor and I mentor pastors from different churches in Brazil. Bueno, pues muchísimas gracias, Pastor. Bienvenido y damos lugar a la palabra. Thank you very much, Pastor, and welcome. And we are going to give the space to the preaching of the Word of God tonight. Bem, muito obrigado, Pastor. Damos início à palavra. Amém. Gostaria de ler um texto que está em Lamentações, capítulo 3, versículos 22 e 23. Eu gostaria de ler um texto que está em Lamentações, capítulo 3, versículos 22 a 23. I'd like to read from the Word of God in the book of Lamentations, chapter 3, verses 22 to 23.
diz assim a palavra: graças ao grande amor do Senhor é que não somos consumidos, pois as suas misericórdias são inesgotáveis, renovam-se cada manhã. Grande é a tua fidelidade. Dice así la palabra de Dios. Por la, en el capítulo 3 de Lamentaciones, del versículo 22 al 23. Por la misericordia de Jehová no hemos sido consumidos, porque nunca decayeron sus misericordias. Nuevas son cada mañana. Grande es tu fidelidad. The word of God says in Lamentations, chapter 23, verses from 22 to 23, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. Great is your faithfulness. Quando a palavra diz que as misericórdias do Senhor se renovam a cada manhã, diz que Deus nos dá a cada manhã uma oportunidade de recomeçar. Quando a palavra de Deus diz que Deus nos dá uma oportunidade a cada manhã, ele está nos falando que nos dá todos os dias uma oportunidade de recomeçar, de ter um novo começo. And when the Bible says that the mercies never come to an end and that they are new every morning, it means that the Lord gives us a new opportunity every day. The Lord gives us a new beginning in which we are to start every day. So every day for the Lord, his mercies are new and renewed. Recomeçar nem sempre é fácil, mas sempre é possível. Começar de novo nunca é fácil, pero siempre es posible. To start all over again is never easy. It never is. But you know what? And this is why I want to tell you tonight, as I share the word of God with you, it is absolutely possible. Quem não tem a capacidade de recomeçar nunca vai chegar ao lugar desejado. Quem não tem a capacidade de recomeçar, de começar de novo, nunca chegará ao lugar desejado, que deseja. If you don't have the ability to start over again, if you're not able to pick yourself up again, you're not going to be able to have the capacity to reach to the new places that God wants to take you to. Quando eu digo que sempre precisamos recomeçar, é pelo fato de que em algum momento da nossa caminhada, todos nós precisaremos recomeçar. Quando eu falo que necessitamos recomeçar a ser novos começos, é porque em algum passo de nossa caminhada será necessário começar de novo. When we talk about restarting, when we talk about something new, it means that at a moment within our path, within the way that we're walking, we're going to face moments that we're going to start again, that we're going to be walking and we're going to have to be renewed so that we start again. So we got to be open in our hearts to be humble, to be able to restart when it is needed to be restarted. Recomeçamos quando mudamos de emprego, recomeçamos quando nos mudamos de casa ou de cidade. O fato é que a todo instante estamos recomeçando. Recomeçamos quando cambiamos de emprego, quando cambiamos de cidade. El hecho es que a todo instante tenemos que recomenzar. So starting all over again means that what's happening? We restart when we get a new job. We restart when we move from one city to the other. We restart when we're moving from one house to the other. What I want to tell you tonight is that you got to be open. You got to have an attitude to accept that there are moments that you have to restart, and that restarting is part of life. Restarting all over again in certain moments, it is a part of life. Da mesma maneira que recomeçamos nesses momentos que eu falei anteriormente, também podemos e devemos recomeçar quando fazemos escolhas erradas na nossa relação com Deus. Da mesma maneira que temos que recomeçar, de la misma forma que em outras situações
Também muitas vezes temos que recomeçar em nossa relação com Deus. And at the same time that we restart in many situations within our lives, we gotta be open and understand that in our relationship with God, there are moments that we're gonna have to restart our relationship with God, that we gotta make it new. We gotta go to a new beginning from zero sometimes with our relationship with God. O Deus da Bíblia também pode ser chamado de o Deus dos recomeços. O Deus da Bíblia também pode ser chamado de Deus de novos recomeços. The God of the Bible, the one that we believe, the one we follow, the one that made the heaven and earth, you can call him the God of the restart, the God of a new beginning. Nós percebemos que até o próprio Deus recomeçou quando ele decide acabar com a humanidade e recomeçar com a família de Noé. Percebemos que até Deus recomeçou quando ele destruiu a humanidade e decidiu recomeçar com a família de Noé. So we see that God is a God of a restart. God is a God of a new beginning. And we can see that clearly in the book of Genesis when he decided to destroy humanity because of the wicked ways and the evil ways of humanity at the moment. And he decided, he chose to have a restart, to have a new beginning with the family of Noah. Deus, ele tem a capacidade de nos fazer viver coisas novas de maneira que o passado não seja nem lembrado. Deus tem a capacidade de nos fazer viver coisas novas de forma que o passado não tenhamos em conta. So God is able to look at a restart for and God is able to also get the things of the past on the past. He leaves the past in the past and he is able to allow you to have a new beginning, to have a new restart. You know, as we see in the Bible as well, that he forgets our sins and our sins are thrown in the bottom of the ocean. The same way he doesn't remember our sin. What we can see is that it's always bringing us the opportunity to have a restart, a new beginning. Todos nós conhecemos Noé como o homem que Deus usou para construir a arca. Nosotros conocemos a Noé como el hombre que Dios usó para construir una arca, una barca. We know Noah as the man that God used at that moment in time to build an ark. And in building that ark, to fulfill the purpose of God for his life and the purpose of God for humanity at that moment of a new restart. Mas o Noé que constrói a arca não é o mesmo Noé que nós encontramos momentos anteriores. Pero el Noé que construye la barca no es el mismo Noé que nosotros encontramos en momentos anteriores a la construcción de la barca. And what we can see here, since God chose Noah to build the ark, we can see that the Noah that built the ark is not the same Noah that we found at a moment before the building of the ark. He's not the same person. You got a Noah that's pre-construction of the ark and a Noah that goes after the construction of the ark. So you got an old Noah, which is the past, and a new Noah, which is the restart and the new beginning. O Noé que constrói a arca, Deus diz que é um homem íntegro e justo. El Noé que construye la barca, Deus dice de él que es un hombre fiel y justo. So the man Noah that builds the ark, God describes him as a man that is a man that is noble, that faithful, and a man that is just. That's the definition that God had for Noah. Só que antes dele ser esse homem íntegro e justo, a Bíblia diz que ele foi pego embriagado dentro da tenda pelos seus próprios filhos. Pero antes de él ser este hombre íntegro y justo, él fue pego en borracho dentro de su tienda por sus propios hijos. And that man, before becoming the man that was
full of integrity and a just man. That same man, before that, he was made drunk by his sons in his tent. So there you see that there was a pre-Noah and an after Noah, before the ark and after the ark. Mas o interessante é que hoje ninguém lembra desse fato em que Noé foi encontrado bêbado dentro da tenda. O interessante é que ninguém se acuerda do leite de que Noé foi encontrado borracho dentro da tenda. And there's this fact that nobody remembers that Noah was found drunk inside his tent. Nobody remembers that. Só foi possível Noé ser o homem que construiu a arca, porque o Deus da Bíblia é um Deus de recomeços. Só foi possível Noé construir a arca, porque Deus, o Deus da Bíblia, é o Deus de recomeços, de novos começos. So you see Noah, you see this man that he was found drunk inside the tent. He was able to build the ark as the Lord commanded him to build the ark, because the God of the Bible is a God of the restart. The God of the Bible is the God of a God that gives you the opportunity to have a new beginning, a new restart in your life. Deus dá a Noé, através das suas misericórdias, a oportunidade de ser novo homem. Deus dá a Noé, através de sua grande misericórdia, a oportunidade de ser novo homem. So God, through his mercies, gives Noah the opportunity to be a renewed and a new man. A gente percebe que Deus dá a Davi, homem que foi pego em adultério, a oportunidade de se tornar homem segundo o coração de Deus. Nosotros percibimos que Dios da a Davi la oportunidad de ser hombre que fue pego en adulterio, la oportunidad de ser hecho hombre segundo el corazón de Dios. So we see King David. What happened with David? We saw David who fell into adultery, but God gave David the opportunity to become a new man, to become that man that was according, it was in sync with the heart of God. E quando a gente, perdão, e a melhor história de recomeço para mim é a história da mulher adúltera. E a melhor história de recomeços, de novos começos, para mim é a história da mulher adúltera. And for me, the best and most beautiful story of a new beginning, of a new restart, is the story of the adulterous woman, of the woman that is found in adultery, and Jesus confronts her and helps her out. Quando ela é apresentada diante de Jesus por ter sido pega em flagrante adultério. Quando ela é apresentada diante de Jesus depois de ser surpreendida em acto de adultério. So when this woman is presented in front of Jesus after she was found in a flagrant sin, in the same, the act of adultery, she's taken to Jesus. Depois de Jesus confrontar os seus acusadores. Depois de Jesus enfrentar seus acusadores. And then after Jesus confronts her accusers. Ele diz uma frase que, para mim, é uma das frases mais belas da Bíblia. Ele disse uma frase que, para mim, é uma das mais belas da Bíblia. And then Jesus talks to the woman, and he says this phrase that, for me, is one of the most beautiful phrases in the whole Bible. Ele diz, eu não te condeno, agora vá e não peques mais. Ele diz, eu não te condeno, agora vá e vê-te e não peques mais. And Jesus told her, I do not condemn you. I'm not accusing you. I do not condemn you. So go and sin no more. Quando ele diz vá e não peques mais, ele está dizendo, eu estou lhe dando a oportunidade de fazer diferente.
quando ele disse, vê-te e não peques mais. Ele está dando a ele a oportunidade de ser todo diferente. And when Jesus tells her, go, sin no more, Jesus is giving her the opportunity to do things differently. Jesus is giving her the opportunity of becoming a new person. Ele está dizendo, vá e recomece a sua vida. Ele está dizendo, vete e tenha novos começos em sua vida. Jesus is telling her, go and have a new restart, a new beginning in your life. Se Deus não fosse Deus de recomeços. Se Deus não fuera Deus de recomeços. And if God wasn't a God of a restart, a God of a new beginning. Se Deus não fosse Deus de misericórdias que se renovam a cada manhã. Se Deus não fuera Deus de misericórdia que se renovam a cada manhã, né? And if God was not a God of mercy, which his mercies never come to an end, and they are new every morning, what would happen? Vocês não teriam a oportunidade de estar me ouvindo aqui. Vocês não teriam a oportunidade de estar me ouvindo. We wouldn't have the opportunity of being leading right now. We wouldn't have the opportunity of listening, of being listening to this broadcast. We wouldn't have the opportunity to listen to the word of God. Eu sou produto, eu sou fruto da misericórdia de Deus de recomeços. Eu sou el producto, el fruto de la misericordia de este Dios de recomeços. I am the end product. I am the result of a God of the restart, a God of the new beginning. A minha vida nem sempre foi assim. Eu nem sempre preguei o evangelho. Minha vida nem sempre foi assim. Nem sempre eu prediquei o evangelho. My life wasn't always like it is now, today. My life wasn't always preaching the gospel of Jesus Christ. A minha vida, assim como a de Noé, é dividida entre antes da misericórdia de Cristo e depois da misericórdia de Cristo. Minha vida, assim como a vida de Noé, é dividida antes e antes da misericórdia de Cristo e depois da misericórdia de Cristo. And my life, like the life of Noah, is divided in two. It has been divided in two. Its first part is before the mercy of Jesus Christ, and the second part is after I received the mercy of Jesus Christ. O recomeço na vida de Abraão e de Jacó foi tão profundo. Ele recomeçou na vida de Abraão e de Jacob foi tão profundo. The restart, the new beginning in Abraham's life and in Jacob's life was so profound and deep. Deus muda não apenas a história deles, mas Deus muda o nome deles. Que Deus não somente cambia a história deles, pero também cambia seus nomes. So this is very interesting. So God not only changes the story of Abraham and Jacob, but God changes the name of Abraham and Jacob. Because you remember, it was Abram, now to Abraham, and then Jacob, as from Jacob to Israel. Porque Deus não queria que eles lembrassem nem do nome que eles tinham antes. Porque Deus, na verdade, não deseava que eles sequer se acordara desses nomes de antes. And what happens is that God didn't want them to remember the names from before. God didn't want them to be remembered by the names of the past, but God wanted them to be remembered by the new names. Houve recomeço na vida de Moisés. Houve recomeço na vida de Moisés. There was a restart, a new beginning in the life of Moses. Quando ele achava que ele estava fadado a morrer no deserto, cuidando de cabritos. Quando ele pensava que estava destinado a morrer no deserto, cuidando de cabritos, a se quedar no deserto cuidando de las ovejas, de los cabritos. So then what happens, he was destined to die in the desert, to be forgotten in the desert as he was taking care of the sheep, of those sheep in the desert as a shepherd. O
o deserto era apenas o início do recomeço daquilo que Deus desejava fazer na vida dele, para depois fazer através da vida dele. El deserto era apenas el inicio de lo que Dios deseaba hacer en la vida de Moisés y en la vida de él. So the desert, you know, the desert, you see the desert at this place that is desolate, that is dry, no water. But the desert was the instrument of the beginning, the new beginning, the restart of the life of Moses. The desert was that stage that God prepared for Moses to have his restart. O fato é que o Deus que nós encontramos na Bíblia é diferente do Deus que nós encontramos na religiosidade. El hecho es que el Dios que encontramos en la Biblia es diferente del Dios que encontramos en la religiosidad. So what happens here, that the God that we find in the Bible, the God that we read, the God's wonders, the God that we read in the Bible, the God from the Bible is different from the God of religion and the religious systems. O Deus da religiosidade condena. O Deus da Bíblia é um Deus que é misericordioso e nos dá a oportunidade de recomeçar. El Dios de la religiosidad es el Dios que condena, pero el Dios de la Biblia es el Dios misericordioso que nos da oportunidad de nuevos comienzos. So the God from religion and religious systems is the God that condemns, but the God from the Bible is the God that gives us new opportunities and that enables us to have a restart, to have that new beginning. O Deus da Bíblia, ele primeiro é pai, depois juiz. Primeiro, ele quer trazer você para sentar na mesa, para depois poder te ensinar. El Dios de la Biblia, primeiro es padre, después juez. El primero te llama para cerca, para sentar a la mesa. Repite, por favor, pastor. Primeiro ele nos chama para sentar à mesa, para depois nos corrigir o caminho. Primeiro ele nos chama para sentar à mesa e depois corrige nosso caminho. So the God from the Bible, our God, is first a father. It's a fatherly figure. God is first a father and then is the judge. What happens is that he calls us to come to his table, to sit down with him, and then he helps us correcting our path. First father, then judge. O fato é que nós encontramos em toda a Bíblia a história de Deus misericordioso que nos permite recomeçar. El hecho es que encontramos en toda la Biblia este Dios que misericordioso que nos da la oportunidad de hacer nuevos comienzos. And the God from the Bible, the God that we see, is the God that is merciful, the God that allows us to have the opportunity to have a restart, the God that allows us to have a new beginning. That is our God. Eu vim do Acre, do Brasil, para dizer para você que há esperança de viver algo novo em Deus. Eu vim de Acre, no estado de Brasil, para dizer-te que há esperança de viver algo novo em Deus para você. I came from Acre in Brazil, and I came here to tell you tonight that it is possible to have a new beginning. It is possible to have a new life. It is possible to have your life turned around by the almighty power of God, and that almighty power of God that is manifested through salvation of our Lord Jesus Christ. Independente das suas falhas, independente dos seus erros, independente de quem você foi no passado, é possível recomeçar. Independente de suas falhas, independente de seus erros, é possível recomeçar. Independente de lo que usted fue en el pasado, es posible un nuevo comienzo. So what happens that God brings you independence. God brings you freedom from your sin.
God brings you freedom from your past. God brings you freedom from whatever that happened before, because God is a God that allows you to have a new beginning. God is a God that allows you to have a new restart. God is a God that allows you to have in him a new and transformed life. E esse recomeço só é possível porque quando o diabo achava que tinha vencido. E esse recomeço só é possível porque quando Satanás pensava que havia vencido. And that restart, that new beginning is possible because when the enemy, Satan, thought that he won, he thought that he had the victory, this happened. Ao terceiro dia, a Bíblia diz que Jesus ressuscitou e ali começa uma nova história. E no terceiro dia, Jesus ressuscitou e aí começa uma nova história. And what happened? What happened was that on the third day, Jesus rose from the dead. Jesus resurrected, and with him and his resurrection, a new life begins for you. Your new life begins. E você pode nele não somente ressuscitar com ele eternamente. E você pode nele não somente ressuscitar com ele eternamente. And you can with Jesus not only just resurrect, but resurrect with Jesus into eternity. Como ele pode ressuscitar a tua família, a tua vida financeira, a tua vida emocional, ele pode ressuscitar qualquer área da sua vida. Como ele pode ressuscitar tua família, tua vida financeira e qualquer área da sua vida. So you have to believe that he, Jesus, can resurrect your life, can resurrect the life of your family, can resurrect your financial life, can resurrect your health. Jesus can resurrect every aspect of your life. O texto que nós lemos diz que, mesmo sabendo quem nós somos, mesmo sabendo o que fazemos, todas as manhãs, ele nos dá a oportunidade de fazer diferente. El texto que leemos dice que, mesmo sabendo quem nós somos, mesmo sabendo que nós sobrefazemos, ele todos os dias nos dá a oportunidade de fazer algo diferente. And what happens, and as we read in the book of Lamentations, chapter 3, verse 22 and 23, that at the same time that his mercies never come to an end, they are new every morning. So the God that we believe in, he gives us the opportunity of doing things again. He gives us the opportunity to have a new life every single morning. Ele teria o direito de apertar o botão fim, mas ele escolhe apertar o botão restart. Ele teria o direito de apertar o botão fim, pero ele isso diferente, apertou o botão recomeço. So what makes our God so wonderful is that he's almighty, he's sovereign, he's sitting on his throne, and he has the ability and the power and the glory to press a button that says the end, but instead he decided to push the button that says restart, and he's giving us a restart in our life. Você pode viver recomeço em Deus. Você pode viver novos começos em Deus. Listen to me carefully. Listen to us carefully. You can live a new beginning in God. You can have a new restart in God. Eu quero orar, sabe, por você que entendeu isso, que tem esperança para você, que tem perdão, que tem misericórdia e que quer viver recomeço com Deus. Eu quero orar por você que entendeu isso, que tem esperança, que tem novos começos, que tem novas oportunidades e que Deus deseja fazer em sua vida muito mais. I want to pray for you tonight. I want to pray for you tonight, you that are watching us and that you understood this, that you understand that God can give you a new beginning. I want to pray for you so that you understand clearly and deeply that you can have a new beginning with God. Everything is possible with God.
And it's possible that tonight you can have a restart. You can have a new beginning in your life. And I want to pray for you tonight, you that are over there watching this broadcast. Pai, eu quero te agradecer pela tua misericórdia, que nos dá a oportunidade de recomeçar, que nos perdoa e que nos dá a oportunidade de viver uma nova vida contigo. Obrigado porque o Senhor é um Deus de recomeços. Independente dos erros que cometemos, das falhas que cometemos, tua palavra diz que a tua misericórdia se renova a cada manhã e nos dá a oportunidade de, assim como aquela mulher adúltera, e viver de uma maneira diferente, de viver uma nova vida contigo. Obrigado pelo teu perdão, pela tua graça e pela tua misericórdia que nos alcança. Em nome de Jesus. Padre, eu quero agradecer-te por nos dar a oportunidade de tentar novos começos, porque é possível. Assim como foi possível, Deus, fazer, Senhor, novos começos em la vida de aquela mulher adúltera. Graças por não desistir de nós e por estar sempre disposto a nos tomar por la mano e nos ajudar a começar de novo. Dear Father God, I want to pray tonight. I want to thank you, Lord, because you are the God of new beginnings. Thank you, Lord, because you can make a new beginning in our lives, Lord. Thank you, Lord, because as you gave a new opportunity, as you gave a new beginning to that adulterous woman, the same way you are telling us tonight that you can give us a new beginning. Thank you, Lord, because you allow us to have a new beginning, because your mercies are new each morning that allow us to have a new beginning. I want to thank you, Lord, because you are the God of the new beginnings. And I want to thank you, Lord, in the name of Jesus, the mighty name of Jesus Christ. Amen. Amém. Obrigado pela oportunidade e pela experiência. Espero poder ter contribuído de alguma maneira, né, com a sua experiência com Deus. Graças por la oportunidade e por la experiência. Espero ter contribuído com sua experiência com Deus. Thank you for the opportunity tonight. Thank you for the opportunity to share this message. Thank you for the opportunity to allow me to contribute into your new beginnings in your relationship with God. Thank you for giving me the opportunity to share this message and to show you that it is possible to have a new beginning with God. Yeah, amen. Muchísimas gracias, Pastor. Thank you very much, Pastor. Obrigada, Pastor. Thank you very much, Pastor. Ha sido una palabra de mucha bendición y estamos muy contentos que hayas compartido este mensaje con nosotros. It's been an amazing word from the Lord, an amazing word full of blessing, and we are blessed that you have been able to share that wonderful word of God with us tonight. Estoy muy feliz por estar con nosotros y tener compartido con nosotros esta palabra. Bem, estarei sempre à disposição. Estarei sempre disponível. Thank you and always at your service. Claro que sim. E, bueno, pues agradecer porque muchas gracias por el tiempo que andas de viaje, Pastor, allá en Brasil, en conferencias, pero gracias por el tiempo. Thank you, Pastor, for your time. We know you have a very busy schedule as you travel throughout Brazil and in the conference that you're teaching. Thank you again from the bottom of our hearts, Pastor. Agradecer porque mesmo estando em viagem você disponibilizou esse tempo para estar conosco no Brasil. Quando é de Deus, o Espírito Santo sempre provê. Amém. Quando é de Deus, o Espírito Santo sempre provê. When you're doing the work of the Lord, the Holy Spirit always provides. Muchas gracias, bendecimos tu vida, tu familia en Brasil, el ministerio que Dios les ha dado. Muito obrigado. Abençoamos sua vida y sua familia en Brasil. We bless you, Pastor. We bless your life. We bless everything
We bless the ministry that the Lord has given you over there in Brazil, in Jesus' name. Y yo quiero agradecer también mucho, quiero agradecer mucho a Vilma y a Kelvin, han hecho un excelente trabajo con la traducción. I want to thank Vilma and Kelvin for their contribution tonight with the translation. In Portuguese, Vilma, muito obrigado. And Kelvin, in English. Eu quero agradecer a Vilma e o Kelvin que fizeram um excelente trabalho na tradução. Me encanta ver lo que Dios hace. El pastor de Brasil, Kelvin en Canadá, Vilma en Guadalajara, es brasileña, yo aquí en México, pero Dios es grande y caminando con un propósito para llevar el mensaje de la palabra. I love to see what the Lord can do. I love to see it's Kelvin's in Canada, Vilma is in Guadalajara, Mexico, she's from Brazil, I'm in Mexico City, and there is a pastor over there in Brazil as well. This is wonderful what the Lord is doing at this moment, what the Lord is doing with his people, and how the Lord is using people from every nation to preach his word in this world at this moment. Eu fico encantado de ver como Deus trabalha. Kelvin se encontra no Canadá, Vilma é do Brasil, mas se encontra em Guadalajara, e o pastor Marcos se encontra no Brasil. Bueno, muchas gracias a todos los que nos han acompañado en esta transmisión de Proyecto 173. No se olviden compartir esta palabra que es de mucha bendición. Thank you for everybody that has joined us tonight in this broadcast of Project 173. And don't forget, share this video, share this message, share the word of God that transforms lives. Obrigada por todos que estão acompanhando o Projeto 173. Que vocês possam compartilhar com outros essa transmissão. Próximo sábado, com a ajuda de Deus, estará conosco o pastor Thomas, desde Suécia. And next Saturday, with the help of the Lord, it's going to be with us from Sweden, Pastor Thomas. Stay tuned. No próximo sábado, estará conosco o pastor Thomas, da Suécia. Muchas gracias, bendiciones. Thank you. Have a good night. God bless you all. Obrigada. Deus abençoe. Deus abençoe vocês.